Fisionomia das casas e sua posição em relação aos pontos cardeais. Muitos me perguntam sobre a fisionomia das casas. Por essa razão, resolvi escrever resumidamente sobre o assunto. Assim como existe fisionomia dos seres humanos, existe a das casas. A fisionomia boa ou má do homem se relaciona intimamente com a sua boa ou má sorte. O mesmo ocorre com a casa. A orientação que vou apresentar é muito diferente daquela utilizada, por exemplo, pelos adivinhos. Quero deixar bem claro que o que estou expondo aqui se baseia exclusivamente no resultado de minhas experiências e percepções espirituais. Tal como os fisiognomistas em geral, dou importância ao Nordeste, só que minha interpretação é diferente. O ponto cardial Nordeste, Kimon, que se diz ser augurento, está situado entre o Norte e o Leste. É uma direção muito importante, pois dela vem uma energia espiritual puríssima. Daí a razão de os antigos dizerem que não se deve macular o Nordeste. Se construirmos nessa direção, por exemplo, o banheiro, a sala de banho, a cozinha, a porta, a energia espiritual impura proveniente dessas partes da casa contamina a que vem do Nordeste e, como consequência, facilita a atuação de espíritos malignos que são os causadores de doenças e desgraças. Em decorrência disso, devemos procurar manter a energia espiritual que vem daquela direção a mais pura possível. Nesse sentido, o ideal é construir, se possível, um pequeno jardim na direção nordeste, plantando um pinheiro macho e outro fêmea. Em seguida, vou referir-me a sudoeste, Urakimon, que se opõe ao nordeste e, como o nome indica, fica entre o sul e o oeste. Dizem que o sudeste provém uma energia que traz muita riqueza material. Portanto, no que diz respeito à obtenção de riquezas, é muito importante. Para isso, é bom dispor de água e pedra, por exemplo, um lago, ainda que pequeno, ornamentado com pedras. Quanto ao portão da casa, convém que esse fique direcionado para o sudeste, isto é, entre o sul e o leste. Será excelente se o caminho do portão até a entrada tiver uma elevação gradativa. No que concerne à localização, não é bom que a casa esteja no meio de uma ladeira ou no sopé da mesma, ou ainda no nível abaixo da rua. Não é interessante morar por muito tempo em casas que têm essa localização. Quando afirmamos que é bom que a casa fique em lugares altos, referimo-nos à situação da construção em relação aos arredores, sem que haja necessidade de nos preocuparmos com as montanhas altas ou baixas que se localizam longe da moradia. A entrada da casa deve estar em posição tal que, transpondo o portão, não tenhamos de recuar para alcançá-la. Convém que a mesma fique localizada à direita ou à esquerda do portão, e também que do lado oposto da entrada não haja nenhuma saída. Caso contrário, significa que a sorte vem, mas não permanece. Também é muito bom que o aposento do chefe da casa esteja 2 ou 3 degraus acima dos demais compartimentos. Para determinarmos a fisionomia da casa com base nos pontos cardeais, a bússola deve ser posicionada no local certo. A maioria dos fisionomistas toma como ponto de referência o centro da casa e marca as direções a partir daí, o que é um grande erro. O ser humano não foi criado para a casa, esta que foi criada para o ser humano. Ele é o principal e ela a secundária. Sua construção ou destruição dependem da vontade do dono. Por conseguinte, como o chefe da casa é o centro, o local em que ele dorme deve ser considerado o centro a partir do qual devem ser estabelecidas direções. No que se refere ao formato, devem ser evitadas as que possuem reentrâncias, mas é bom que haja algumas proeminências. Do mesmo modo, é muito boa a casa que, da entrada, estenda-se para ambos os lados, como uma árvore abrindo as asas.
Com relação ao número de tatame, é apropriado para o quarto do chefe da casa o cômodo com 10 tatame, que é denominado aposento da união do fogo e da água. É igualmente adequado o aposento com 8 tatame, que é denominado aposento do fogo, porque este ocupa a posição superior. Os de 6 tatame se chamam aposentos da água, sendo adequados à esposa. Para a quantidade de tatame, os números pares são bons, sendo que 4,5, 7, 9, etc. não são recomendáveis. Nesses casos, deve-se completá-los com um piso de madeira para que se tornem pares. De acordo com a regra geral, o tokonoma deve ficar à direita e as duas prateleiras estilo Tigaidana à esquerda de quem se posiciona de frente para o fundo da sala. Entretanto, dependendo da entrada, não tem importância que seja o inverso. Se não houver tokonoma, a melhor posição da sala será o local mais distante da entrada. Não é bom que ele esteja próximo desta ou que, adentrando o recinto, a pessoa tenha que retroceder para chegar em frente a ele. É desaconselhável que a sala estilo ocidental fique situada no andar superior, no caso de sobrado. Isto porque as pessoas entram no referido aposento com sapatos e, assim, com a inversão de posições, ela se iguala à rua. No tocante à localização da casa, não há muita relação entre os pontos cardeais e a idade das pessoas. Costumam dizer que a mudança em direção ao Nordeste não é boa, mas é justamente o contrário, pois, conforme expus anteriormente, dali vem uma energia espiritual puríssima. Existe, porém, um problema. Quando alguém se muda para uma casa com essa localização, seu comportamento e trabalho devem ser corretos. Isto porque aquela energia possui uma grande força purificadora e, por sua causa, quando os pensamentos são negativos e os atos são impuros, os sofrimentos purificadores sobrevêm mais rapidamente. Até hoje, por terem pensamento e trabalhos incorretos, muitas pessoas, temendo a ocorrência das purificações, detestam o Nordeste. Coletânea Assuntos sobre Fé, em 25 de janeiro de 1949. Notas. Fisiognomia das casas. Em japonês, kaso. É um método de prever o futuro do morador pela posição dos cômodos de sua residência ou do terreno. Kimon. Direção Nordeste. Pode ser traduzido literalmente como portal do demônio. Uma corrente diz que a origem do termo vem da China, onde havia uma montanha habitada por um demônio e na sua direção nordeste havia um portal. Urakimon, direção sudoeste, igualmente considerada agourenta. Tatame, esteira de 1,80 m por 90 cm, feita de pé de arroz, que cobre o chão como fazem os assoalhos. Tokonoma. Nas casas japonesas é considerado o local nobre de um cômodo, com uma reentrância que fica ligeiramente mais elevada que o assoalho e que geralmente toma toda uma parede. No tokonoma penduram-se quadros ou panôs e colocam-se vivificações florais. Costumeiramente recebe-se as visitas na sala onde fica o tokonoma. Tigaidana, prateleira própria para o tokonoma. É formada de duas tábuas, uma do lado esquerdo e outra do lado direito em níveis diferentes uma da outra e ligadas nas pontas por outra tábua. Compartilhe os ensinamentos de Meixo Sama.